chorar. Que encontro morto. Eu tô aqui só pra te ver também. Nossa, ela foi embora, assim. Olha! Você tá rindo do quê? Oi? Você tá rindo do quê? Olha aqui! Olha aqui, menininho! Pega ela. Olha aqui, vocês! Olha aqui pra mim! Olha aqui! Dá um grito. Para! Stop! Stop! Vou mandar vocês lá. Ariane! Tá? Pega pra eu. Tão indo. Um refri. Ai, ai, viu? Vida complicada. Quebra a caixa tudo. Vamos lá botar moral em cima dele. Oi. Conta a história do quê? Vamos lá contar, pai? Eu quero fazer. Não, eu quero ver. Não, não pode não. Vai! Vai, John. Você acha que eu sou o quê? Ai, que lindo. Ai, que lindo. Ai, deixa eu ver. Ah, Bia, seu pai falou pra te pegar meia-noite.